salva. Pessoal, aqui só o paredão que a gente vai descer. De rapel. Daqui a pouquinho você vai acompanhar. Você vai estar dando uma instrução lá em cima. E aí vai descer. Beleza? Vamos lá? Encaminhado ainda e subida. Bora lá. Pessoal, a gente vai fazer aqui a demonstração de como é que você faz uma cadeirinha. Essa cadeirinha é a cadeirinha AFL. Se você não tiver a cadeirinha ou o bobrier, você então faz com a corda. Uma corda de 4 metros de altura. Então aqui você vai no passo a passo. Pega ela aqui pelo seio dela, por essa parte, na altura do umbigo, certo? Passa ela para trás. Passou ela para trás. Volta aqui para frente, certo? Aí agora você vai passar no nó, sempre na altura do umbigo, por baixo aqui, esse chicote. E esse aqui também. Ok? Fechou aqui. Agora, faz um ajuste sem machucar. Isso é muito importante. Agora você vai passar aqui pela perna. Vai trazer pra cá. Vai passar por aqui. Trazer pra cá também. Ajusta. Faz o ajuste aqui. Faz o ajuste aqui, que é o que você vai precisar. Ajustou. Ok? Deixa essa de lado, vamos para essa aqui primeiro. Passa aqui por baixo. Aqui por baixo. Agora, você vai passar por aqui. Por aqui. Por aqui. Certo? Ajusta e faz o nó. Agora vem para cá. Isso aqui. Passa por baixo, ajusta, passa lá por baixo, passa por aqui, desce pra cá, ajusta ela e dá o nó. Por baixo, agora é só executar a descida para verificar se ela realmente funciona. Vamos lá?